Fala galerinha curiosa da plataforma digital YouTube Chaveiro 7. Abrindo uma porta. Tem a chave, gosta. Mas o proprietário disse que foi. Fechou, mas não conseguiu mais abrir, certo? A porta ela tem essas borrachazinhas. Não sei se dá pra vocês perceberem. Ó, tipo uma borracha. Então, eu vou fazer essa abertura. Se inscreva no canal, dê um like, chaveiro César, dicas importantes. Vamos lá. Se ela emperrou, ela está com. Onde entra as linguetas, está imprensada. Então vamos lá. Vamos usar uma tática. Calço embaixo com a chave de fenda. A primeira impressão é essa, suspender a porta. Ai, Maria, aluno, a senhora sabe como é. Com a porta suspensa, ele ainda não veio, certo? Tirei o espelho para não danificar. Galera, eu quero mostrar para vocês que com poucas ferramentas, ó, peguei minha lima, a ponta da lima do coelho. Coloquei a lima. Ouviram o estalo? Destravei ela já. Porta aberta. Rapaz. É isso aí. Isso, eu estou com poucas ferramentas. Mostrando para meus amigos que para fazer um serviço não precisa muita sofisticação. E graças a Deus deu certo. Se inscreva no canal, dê um like, chaveiro certo, dicas importantes. Valeu.